Esta exposição tem o apoio de NCA Clinic, Rodrigo Ruas Build Hair, Ótica Estilos, Maristela Joias, LVF Imóveis, TV Channel Network. Intimamente, silenciosamente, desesperadamente, vou construindo formas diferentes de amar e desamar, recomeçar. A revelia das aparências, quando pareço frágil e choro, estou mais forte que nunca, pois que vou das cinzas ao renascimento, sem medo de alçar novos voos, com a coragem de quem quer sobreviver, e a fé de quem sabe que o êxito virá. Vou galgando os degraus, buscando novos caminhos, pois que a vida não foi feita para quem se entrega. Sou como tantas Marias que atravessam o mundo apesar de tantos reveses. Como todas que lutam cotidianamente, me derramo em lágrimas. Sim, solidarizando-me com as minhas dores, mas com a lucidez de quem sabe para onde quer ir e onde quer chegar.